Uma borrachada na orelha já muda o som. O grito não é o mesmo. Choques, é que eu fico muito nervoso. Ficar de olho no progresso. Este mal y las armas de la dinamita. ¡La dinamita! ¡Adolf Hitler! Superstition. Lightning is reason. Eu não tenho medo, apesar de olhar que ela era africana. Quer dizer, não muito distante de Hitler. Thank you.